precioso que vem do nosso Senhor. É o amor que só tem e já conhece a Jesus. A alegria está no coração de quem já conhece a Jesus. A verdadeira paz só tem aquele que já conhece a Jesus. O sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é o amor que só tem e já conhece a Jesus. É o amor que só tem e já conhece a Jesus. Você pisamos na troca, mas só para chorar, aleluia, aleluia. Você pisamos na troca, mas só para chorar, aleluia, aleluia. Ele é a rocha da minha salvação, com ele não há mais condenação. Você pisamos na troca, mas só para chorar, aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia. O sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é o amor que só tem e já conhece a Jesus. É o amor que só tem e já conhece a Jesus. Pisando na troca, só para chorar, aleluia, aleluia. Posso pisando na troca, só para chorar, aleluia, aleluia. Ele é a rocha da minha salvação, com ele não há mais condenação. Posso pisando na troca, só para chorar, aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Você não está sozinho. Vamos navegar no oceano do Espírito. Diga a mão da pessoa que está do seu lado. Diga a mão da moça. Isso. Chega mais. Isso. Chega pertinho. Isso. Chega pertinho. Isso. Glória a Deus. Eu navegarei no oceano do Espírito e ali adorarei ao Deus do meu amor. Eu navegarei no oceano do Espírito e ali adorarei ao Deus do meu amor. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecoste, e enche-me de glória. Espírito, que desce como fogo, Vem como em Pentecoste. E enche de honra. Levanta as suas duas mãos e diga: eu adorarei. eu adorarei Ao Deus da minha vida.
ó Deus da minha vida, que me compreender, sem nenhuma explicação, eu adorarei, ó Deus da minha vida, que me compreender, sem nenhuma explicação. Espírito, me desce como fogo, vem como em Pentecoste, e enche-me de novo. Espírito, Espírito, me desce como fogo, vem como em Pentecoste, e enche-me de novo. Aleluia, glorifique ao Senhor. Adore ao Senhor. Deixe que eu vou comigo colocar de Deus quem tem como milagres. Glória a Deus. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecoste, enche-me de novo. e enche-me de novo. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecoste, e enche-me de novo. Eu alegre. Vamos salve para a glória a Deus. Com muita reverência, você se assenta, coloque as duas mãozinhas no teu coração, feche teus olhos, pense firmemente em Deus, coloque o teu pensamento em Deus. Vai respirando fundo e soltando cansaço, estresse, esgotamento, tristeza, ansiedade, desânimo, depressão, solidão, quebrantamentos. Por isso, chamacras que seja nosso, candele estava que cheia. Espírito chama, Cris, a você. Três pessoas que estão com o coração muito angustiado, coração abalado, abatido e até mesmo desanimado. Tem ele chamacras que seja. Estas três pessoas vão sair deste lugar libertas de toda opressão, de toda depressão, de todo desânimo, de toda tristeza que tem atormentado a tua vida. Quero chamar que seja o poder do Espírito Santo chamar duas pessoas que estavam com enxaqueca, dor de cabeça, desde que acordam no dia até que anoitece. Problema de hipertensão. Uma hora sobe, uma hora desce. Uma hora sobe, uma hora desce. E mesmo com remédios para a pressão, você não tem controlado. Seu sistema nervoso está muito alterado. Por isso, tem essas duas pessoas, por favor, que estão com dor de cabeça, com hipertensão. Tem esse classe que chove a sol. Esta pessoa que tem problemas de taquicardia, esta pessoa que tem problemas entre cheia e classe cheia, de arritmia cardíaca, o poder do Espírito Santo está te chamando para te curar. Hoje ele te chama para te libertar. Hoje ele te chama para te renovar. Hoje ele faz uma obra completa na tua vida. Todo diabetes, todo reumatismo, toda úlcera,
Manda embora a doença, diga doença, saia da minha vida. Infecções, inflamações que têm atormentado a tua garganta, a tua laringe vai sendo curada neste momento. Essa pessoa que tem tido problema intestinal, problema no fígado, vômito, cheio de graça, cheio. O Senhor tem chamado para te libertar. Você que tem passado noites e noites em claro, sem conseguir conciliar o teu sono, ele seria que ela chega, tem levantado e deitado novamente, e seu olho tem secado, não tem tido sono, apenas uma preocupação muito grande. Venha aqui adiante, o Senhor quer dizer para a tua vida que todas as noites você vai ler o Salmo capítulo 3, e o poder do Espírito Santo trabalhará no teu sono. Essa pessoa que não consegue conciliar o seu sono, já tomou remédio, já tomou chá, mas continua de noite, acordando várias vezes, levantando várias vezes, sem conseguir dormir. O poder do Espírito Santo lhe chamar para te libertar. Ele ia chamar para ceia, você. Comece a levantar as suas mãos e dizer: eu creio, Senhor, no poder do Espírito Santo. Tem pessoas que estão com dinheiro amarrado na justiça para receber. Com dinheiro amarrado na justiça para receber. Venha aqui à frente, porque o Espírito Santo quer liberar a tua causa. Nós vamos cantar essa música restituir. E o Senhor vai restituir todo aquilo que está faltando na tua vida. Está faltando prosperidade. Diga: restituir, Senhor. Está faltando paz, amor, alegria, harmonia. Diga: Senhor, restitui todos os planos que foram embora. O Senhor vai trazer de volta aquilo que deu. Ele vai restituir. Se foram embora os sonhos que sempre teve, o que era festa e agora é tudo que já morreu. Não posso pensar que esse é o teu fim. Não é o que Deus planejou. Levante-se do chão e amor. Eu quero de volta. Eu quero de volta. Sai e por teu assentimento, deixe tudo e leva mais água tranquila. Lava-me, Senhor, Ele gera minha alma. Deixe tudo. Senhor, que este Espírito seja repreendido, seja retirado. Das águas cheias, toda a carne, saia por dela agora. Em nome de Jesus, traga o poder da libertação, a manifestação do poder de Deus. Esteja sobre os cabelos, em nome de Jesus. Respira fundo, respira fundo, respira fundo. Deixe, Senhor. Eu quero de volta sai-me e põe teu azeite restitui e leva minhas águas tranquilas. Lava-me, Senhor, e refrigera minha alma. Restitui. E o tempo que roubado for não poderá se comparar a tudo aquilo que o Senhor tem preparado ao quem clamar. Creia porque o poder de um clamor pode ressuscitar. Levante suas mãos e faça restituir. Eu quero de volta. Eu quero de volta o que é meu. Sai
teu azeite restitui e leva-me às águas tranquilas. Lava-me, Senhor, e refrigera minha alma. Restitui. Eu quero de volta. Para mim. Põe teu azeite. Restitui e leva-me às águas tranquilas. Lava-me, Senhor, e refrigera minha alma. Restitui. Glória a Deus, amém, Deus. Restitui, Senhor. Restitui. Não pode salvar ele. Bem forte, bem bonito. Amém, glória a Deus. Quem quer que sua vida restitua tudo aquilo que foi roubado, amém? Então vamos agradecer o que Deus tem feito na sua vida. Amém? Quem vai ser o primeiro a agradecer o que Deus tem feito na sua vida? Na corrente do sal, nas portas abertas, na fogueira santa. Amém, glória a Deus. Na igreja, eu passei no sal terça-feira e estava com problema, porque eu fiquei doente e mexi no dinheiro do aluguel para me comprar remédio. Aí fiquei preocupada, Jesus, e agora? Eu coloco na sua mão, levantei de madrugada e falei assim, tudo que a gente pedir em teu nome, tu vai me conceder. Aí pedi para Jesus, agora eu entrego nas tuas mãos, eu sei que o Senhor não vai deixar eu oferecer. Eu sou viúva, não é onde tirar, então eu preciso de 250 de falta para o remédio. Aí eu estava sentada no fundo do meu quintal, aí recebi uma ligação. Aí esqueci do dinheiro que eu vim para cá. Esqueci R$500. Aí sumiu da minha mente. Aí, irmã, Anja, você está na sua casa? Estou, falei, é triste, né? Pensando, preocupada. Vou mandar minha filha aí levar o dinheiro para a senhora. Dinheiro? Aquele dinheiro que você contou para mim. Mas eu falei, filha, a senhora não vai precisar, não vai usar? Não, tudo bem, amém. 10 dias, vou pagar o aluguel hoje, todo dia 20. Passar de palma a Jesus, amém, glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Alguém mais tem um testemunho de agradecimento? Corte dos saltos, as portas abertas, fogueira santa. Amém, glória a Deus. Glória a Deus. Meu povo. Eu quero agradecer a Deus. Primeiro, boa noite a todos aqui. Que eu quero agradecer a todos porque eu estou passando essas férias aqui com minha avó e nessa bela igreja, né? Passar de palma, glória a Deus. Alguém mais tem um testemunho para compartilhar com os irmãos? Tem um rapaz me olhando muito lá e eu acho que tem uma bênção para contar, hein? Amém, glória a Deus. Esse fica com bênção. Boa noite para toda a comunidade. Eu, na verdade, já recebi aqui nessa comunidade através da pastora, né, intercedendo por nós sempre, né, com toda a boa vontade que ela tem, toda a dedicação, todo o amor, todo o carinho, né, e, claro, intercedendo sempre a Deus, né, Jesus. Eu já recebi muita coisa, né. Eu tenho utilizado o sal bastante, né, e para mim tem funcionado muito. Eu tenho colocado o sal na minha casa, o sal, do jeito que vai branquinho para o chão, ele sai branquinho. Então, eu fico tranquilo, porque senão no meu lar não tem nenhuma malignidade. Aqui nas sextas-feiras tem o vinho também, e toda sexta-feira eu coloco meu pedido na fogueira santa. Eu estava com 2 probleminhas de saúde, né, que estavam me incomodando bastante. Vim consultar a pastora sabe quais são os problemas que eu estou falando. E assim, eu praticamente não sinto mais nada. Eu coloquei o sal, coloquei o nome na fogueira santa
E assim, praticamente foi tudo embora. E eu creio que Jesus vai tirar esses problemas totalmente. Porque Ele pode, porque Ele é poderoso e porque Ele é grande em nossa vida. Então, irmãos, confiem. Nunca duvidem, né? Nunca duvidem. E eu gostaria de falar também a respeito do dízimo, né? Que a pastora sempre nos comunica aí e pede, né? Faz o pedido para que colaboremos com a igreja através do dízimo ou através das ofertas, né? E enquanto eu não era dizimista, eu também tinha muito medo. Eu tinha muito receio de dizimar, né? Por causa daquela interrogação que sempre vem na cabeça da gente, né? Ai meu Deus, vai faltar, vai faltar, vai faltar. Mas a partir do momento que eu comecei a tirar do meu salário aqueles 10% certinho e colocar, nunca mais faltou dinheiro na minha vida. Eu nunca mais entrei em cheque especial, cartão de crédito, em nada. E tudo que eu ganho sobra. Eu pago minhas contas, eu trago meu dízimo mensalmente para a igreja, eu colaboro com o aluguel e mesmo assim o dinheiro está lá. Então, irmãos, não duvidem. Eu sei que às vezes a gente fica receoso, né? É um pouco de fraqueza nossa, de falta de fé. Mas não fiquem não. E como a pastora disse, façam o teste. Façam 3 meses de teste e depois vocês dizem se faltou R$1 para você pagar as contas da sua casa ou se não faltou. Porque com certeza, os 10% que vocês tirarem, Deus vai fazer os 90 restantes triplicarem. Bom, amém. Muito obrigado. Vem uma salva de palmas, glória a Deus. Alguém mais tem um testemunho para contar? Uma vez? Amém, glória a Deus. Boa noite, igreja. Meu nome é Carolina. Quero agradecer a Deus, porque eu vinha até 3 semanas atrás, eu estava ansiosa, né? Eu tinha uma viagem com a minha mãe. Eu quero agradecer, eu fui, viajei, fiquei 15 dias fora. Graças a Deus foi tranquilo. Nós estamos aqui de volta. Graças a Deus. Amém. Amém, glória a Deus. Uma salva de palmas para Jesus. Alguém mais tem um agradecimento? Mais um? Boa noite de novo. Quero agradecer a Deus porque meu pai ontem, ele caiu do telhado. E de novo, né? E só ele caiu de bunda. Aí ele não quebrou nada. Só que ele bateu só o ombro. Aí agora só tá com mosquito, só tomando remédio. Eu agradeço a Deus por causa que ele não quebrou nada. Amém, glória a Deus. Glória a Deus. Vamos chamar a nossa irmã Bruna e cantar parabéns para ela? Bruninha, vem aqui, Bruninha. Vem aqui, Bruninha. Eu trouxe um presentinho para você. Amém. Amém. Vem cá, vamos chamar. Desce aí. Isso. Vamos cantar, vamos. Parabéns pra você, essa data feita, muitas felicidades, muitos anos de vida, por Deus ao seu lado, um novo caminho, e a vida lhe seja um eterno sorriso.
50 pães amanhã para a gente fazer aquele café da manhã com a criançada da escola. Amém. Glória a Deus. Nós também teremos almoço. Amanhã terá macarronada. Amém. A criançada vai comer macarronada, os voluntários também, né? A pessoa que vier a fazer os cursos, haverá curso de jiu-jitsu. A criançada adora, fica louca. Vai ter jiu-jitsu, vai ter jiu-jitsu. Aí o professor está aí, né? Ana Paula é psicoterapeuta, ela está atendendo as crianças que estão assim com problema de temperamento, problema de agitação, de depressão. Ana Paula está atendendo, aí amanhã tem 3 para atender. 3 pessoas, o gabinete vai ficar liberado para você atender essas 3 crianças. Amém, Jesus? Amanhã terá aula de espanhol, de inglês. O que mais? Artesanato. Que hora que vai ser artesanato? 11h15 para a criançada e 3 horas para os adultos, né? Eu posso fazer também? Vai pensar. Pode pensar que eu quero fazer artesanato. Na segunda-feira, os adultos têm técnico de eletricidade, técnico de monitoramento, cabeleireiro, manicure, massagem terapêutica. Eu preciso uma modelo para fazer massagem. Silvana, você vai ser modelo? Traga toalha e roupa de frio, porque a gente trabalha com 4 terapias. Terapia das pedras vulcânicas, terapia da manta térmica quente, terapia de todas as vibrações da posição de complexo. E a manual. Então são 4. A pessoa consegue depois da massagem. Uma pena? Uma pena de tristeza? Que mais você fez? Quem você fez essa semana? Foi? Minha mãe. A mãe da minha Michelle.